Aprecie as pequenas coisas. Nessa série você vai escutar os sons dos alimentos. Episódio de hoje, bolo de aniversário especial pro meu amor. Bem, que eu fiz com 2 recheios, gente, de maracujá e leite em pó. Vamos lá? É mesmo, você falou. Bem, esse foi o resultado do bolo decorado, né? Fiz um topezinho ali com o nome dele, do time dele, que é o Atlético Mineiro. E ficou assim, gente. Eu gostei muito do resultado, por não ser uma confeiteira profissional. Eu acho que eu me saí super bem. E é isso. Espero que vocês tenham gostado desse episódio de hoje especial, com esse bolo delicioso. Eu já garanto para vocês que ficou uma delícia. Aqui é um pedaço dele picado. Olha esse recheio.
Que delícia! Espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço.